meu. A mãe também não tem documentação. E o Luiz diz que já não estuda há 4 anos, mas ele estudou nesses colégios de bairro que são colégios de explicação. Então, para a gente colocar o Luiz num sistema de ensino, não sei qual é a equivalência que vai receber. A mesma coisa da irmã, que estudou até oitava, mas nas mesmas condições. E eu já estou a fazer alguns contatos para o registro. Eu tentei na segunda-feira, mas a burocracia. Tenho alguma promessa de tentar registrar o Luiz e o irmão amanhã. A irmã disse: eu amanhã irei tentar. Deram um bom contato numa das lojas de registro daqui da cidade. A irmã, disseram que por causa da pandemia não estão a fazer registros de adultos. Então a irmã vai ter que, se calhar, esperar, mas ainda a luta é, porque eu acho importante, mesmo para ela até fazer cursos profissionalizantes, se ela tiver documentos, depois consegue ter certificado e essas coisas e ter ali um currículo para amanhã fazer alguma coisa. Álvaro, eu gostaria também de falar aqui algo muito importante, que alguém escreveu aqui por 2 vezes, que há pessoas que estão a dizer, né, desde que eu divulguei a campanha, porque eu mesma que divulguei, eu que apadrinhei, que eu estou a dificultar o acesso ao Luiz. Eu quero deixar claro que eu não estou a dificultar o acesso ao Luiz, mas eu quero deixar aqui é que, imaginem que o Luiz é uma criança, como eu já falei, com uma doença autoimune. Certo. Ok? O Luiz toma corticoides todo santo dia, que são medicamentos para baixar a imunidade. Nós estamos numa fase de pandemia, em que já se fala de contágio comunitário. Eu entendo a boa vontade das pessoas. Agora imagina se as 630 pessoas que estão aqui nesse momento, assim, aparecer, né? Todo mundo querer ir conhecer o Luiz. Eu vou estar a expor o Luiz, não é? A contato. E eu vou estar a pôr a saúde do Luiz em risco. E as pessoas muitas estão a condicionar, a ajudar, têm que ver. Eu não posso fazer isso. Eu sei que eu corro o risco de não receber ajudas, mas eu prefiro preservar a saúde do Luiz, protegendo a saúde do Luiz. E sem contar que o Luiz é uma criança. Vocês gostariam que os vossos filhos, que os vossos irmãos, fossem colocados como se fosse num expositor, que mais ou menos isso já acontece, porque nós estamos a divulgar o vídeo, não sei o quê, e todo dia uma pessoa diferente, duas pessoas diferentes fossem lá: oi, tudo, oh, coitado, vou ajudar. Eu penso no psicológico, no emocional dessa criança. Certo. Temos que proteger essa criança. Nós já estamos a expô-lo para ajudá-lo, mas agora imagina se todo mundo quiser ir para lá ver. Todo mundo é o contato e ele já é muito complicado. Sem contar que ele já vive em situação de extrema vulnerabilidade, né? No meio em que ele vive, que não temos nem controlar com quem é que ele lida. Depois a Alimentação tem criança, vamos só lhe deixar assustado. exato. E depois ele já vive numa condição mesmo de extrema pobreza. Eu, uma vez por semana, eu levo leite, levo. E hoje eu assustento o Luiz, a irmã e aquelas pessoas em torno, porque eles não têm uma casa, eles dependem daquelas pessoas. Então, a alimentação, vocês não vão garantir, a comida é diária, porque não tem uma geleira, porque não tem isso, não tem aquilo, não é? Nem Alguém sequer chegou a luz dizer: ah, elétrica tem. não, aonde eles vivem, não, nos arredores, assim, as casas, algumas têm. Mas nós aqui, hoje, nessas coisas, nem todo mundo é solidário ao ponto de dispensar espaço na geleira todos os dias e não sei o quê. Então, alguém chegou e disse: ah, doutora, tenho uma cama, tenho um ar-condicionado, eu queria levar o Luiz. Eu disse: o Luiz vai receber isso, vai por aonde? Eu hoje, quem quiser, eu tenho onde guardar. Mas se tu quiseres, de boa vontade, pode dar. Eu posso mandar fotos. Se eu mesmo, a semana passada, eu andei com o Luiz em duas instituições hospitalares, e que já foi arriscado, mas precisava ir. Eu falo, eu vou todos os dias ver como é que eles estão e tudo mais. Mas mesmo assim, eu não convivo com eles sem máscara. Eu tenho todos os dias que levar máscara, ou uma vez na semana, levo máscara para a semana. Mas eu não vou. As pessoas podem me condenar se quiserem, eu estou disposta. Mas eu não vou expor o Luiz, eu não vou levar.
as pessoas, todo mundo que quiser ver o Luís. Vocês estão aí como parceiros da causa, as pessoas podem doar através de vocês. Quem quiser, as campanhas que circularem, tem o meu número de telefone. Eu dei o meu número de telefone, pessoal. Quem quiser falar, pode falar. Eu respondo, o Aldas é testemunha. Eu respondo, eu explico, porque eu dei a minha cara para essa causa. Mas, ao mesmo tempo, eu tenho essas crianças para mim, não como alguém que eu dei alguma coisa, mas como alguém, eu quero mudar, fazer diferença na vida dessas e eu vou protegê-las, ok? Eu fui anotando algumas outras questões. Alguém falou sobre a administração municipal. A administração tem conhecimento, a administração diz que não tem terreno. E a Aldas, se a senhora quiser, eu vivo na zona de Talatona, se ela quiser, vocês como estão distantes. Ela ficou de nos passar o número da irmã que está em Luanda. Sim. Ela só vai autorizar e depois nós vamos. Não, mas isso que eu disse, qualquer coisa que vocês estão aí, eu estou ali para fazer o que for necessário. É, a administração diz que não tem terrenos. O meu objetivo, como vocês falaram muito bem, nesse momento a minha luta, eu todos os dias saio e estou à procura de uma casa para arrendar para eles, para tirá-los dali. Porque o Luís, durante esse final de semana, ele estava com a pele boazita, mas deu ali uma regressão por causa das condições mesmo. Sim. Não vem aqui lá, é só... o banho é difícil, porque ele tem que tomar no mínimo 2 banhos por dia. E imagina que eles compram água nas cupapatas. Sim. Uma não sabe de onde é que sai aquela água. Hoje, para vocês terem ideia, eu por semana levo água mineral, eu levo... 6 bidões de 5 litros para eles, para ver se melhora um pouquinho, mas eu estou realmente muito preocupada. Hoje eu quero tirá-los, eu estou à procura de arrendar casa para eles. Até vemos essa questão de comprar e construir, que é o objetivo, né? A médio e longo prazo. Mas até construir uma casa para melhorar as condições. Está difícil. Cá em Luanda, as casas com condições dignas. Porque há pessoas que têm uma casa de 15 mil. Eu não viveria naquelas casas de 15 mil que estão aparecendo. Então, não, nunca vou colocar o Luís nem o meu familiar ali. Não é? Mas eu estou atrás. Quem quiser, quem souber de uma casa, há pessoas que estão a dizer, olha, tem uma casa no Zango. Eu não conheço o Zango, eu não viveria no Zango, eu não colocaria meu irmão de 13 anos, com a minha irmã de 18 anos, a viver no Zango. Eu não colocaria. E as pessoas têm que pensar exatamente nisso, que estamos a falar de uma menina de 18 anos, com 2 irmãos, de 13 e 11, porque eles não se querem separar. Eu não os vou separar. Eu vou ajudar os três. Eu quero que os três cresçam juntos para permitirmos alguma... preservarmos esse laço, esse amor que eles têm. Porque eles se amam, é visível. Então, eu estou à procura daquilo que eu queria para mim, que eu quero para mim. E eu tenho que pensar na segurança. Eu tenho que pensar que essas crianças, por mais que eu esteja todos os dias, eles vão viver sozinhos. Eles vão ficar de noite sozinhos. Né? E eu, como vivo nessa zona de Talatona, eu queria que no entorno, para qualquer coisa, eu puder estar lá, não passo. Né? Porque a ideia também é comprar telefone para a mãe, não sei o que, qualquer coisa para eles estarem para mim. Né? Eu só não fiz isso por causa do lugar onde eles vivem, para não roubar, porque não é seguro. Sim. Não é seguro. E como eu tenho a disponibilidade de todos os dias estar lá, eu todos os dias vou para lá. Então... antes que eu esqueça, só para responder o que já saiu aqui. O Luís calça 36, 37, a irmã calça 37 e o mais novo calça 35. As idades, a mais velha de 18, o Luís de 13 e o outro de 11. O Luís calça 36, 37. A irmã 37 e o mais novo 35. 35. 36, 37. Tá bem, doutora Adna, nós vamos numa primeira fase tentar fazer aqui uma confusão para ver se, não sei, minhas coisas em Angola
vão de mal a pior por causa do estado que estamos a passar. Porque queríamos muito ver uma forma de meter a irmã mais velha a trabalhar, que já vai minimizar alguma coisa. Enquanto lutamos... Eu entendo isso. E agora eu vou deixar aqui a minha opinião pessoal. Sim, tá? Sim. E eu concordo com você. Eu falo, eu entendo e eu recebo todo tipo de opinião. Mas eu penso assim. Nós estamos a falar que essa irmã é que vai cuidar do Luiz e do outro, certo? Sim. Essa irmã tem 18 anos e supostamente estudou até a oitava nessas escolas que nós sabemos. Sim. Ok? Que emprego é que essa menina nós iria conseguir para sustentar? Que salário ela iria oferir com o grau acadêmico que ela tem? Acho que eles podiam estudar todos. Calma, sim, Álvaro, a minha ideia, eu pessoalmente, no que depender de mim, o que eu vou fazer, o que eu pretendo fazer é pôr essa menina a estudar. Os para três. Que amanhã ela consiga. Sim, não, estamos a falar no caso do emprego, né? Claro. Para que amanhã ela consiga lutar para um emprego digno, ok? Porque hoje ela se trabalhar, ela não vai ganhar mais do que 30 mil kwanzas. Certo. E se ganhar 30 mil kwanzas é porque alguém quer ajudar. Sim. Depois, no máximo, ou no mínimo, ela vai trabalhar meio período. Tipo, de manhã. Como sim, ela tem coisa. De tarde, para fazer um curso ou para estudar, imagina, o próximo ano. Então, ela vai estar com as irmãs quando? De noite? E que cuidado é que ela vai dar a um irmão de 13 e de 11 anos? Se nós nos propusermos ajudar como nós estamos a fazer, não seria mais fácil? Pô-los a estudar os três, não é? É proporcionar um curso profissionalizado, por exemplo, pastelaria, salão de beleza, para que ela possa trançar, fazer bolos em casa para vender, e assim também já começar a ganhar alguma responsabilidade. Não é? Mas ela só iria sair de casa para ir para a escola para fazer o curso. O resto, ela estaria ali a cuidar dos irmãos, ela estaria ali a cozinhar para eles. Porque se ela de manhã vai trabalhar, de tarde vai estudar no curso, ela só vai estar em casa de noite. E os irmãos, mas não vão ficar sozinhos. Essa é a minha opinião. E eu acho que ninguém, nenhum de nós aqui, que teve alguma possibilidade, gostaria de ser obrigado a trabalhar para sustentar os irmãos aos 18 anos. E se nós nos propusemos ajudar, eu acho que nós podemos pensar como se fôssemos nós. O que é que nós gostaríamos que fizessem, caso nós estivéssemos no lugar dessas crianças, no lugar dessa menina? Eu não gostaria de trabalhar para sustentar os meus irmãos aos 18 anos. E uma coisa que me dá muito orgulho é de uma menina de 18 anos, que vive na periferia de Luanda, que não tem um pai para estar aqui no ouvido, uma mãe para estar ali no ouvido. Cuida dos irmãos. Podia estar a namorar, podia estar perdida, podia estar não sei o quê. E vocês têm que ver a dedicação dessa menina. Eu, no domingo, quando fui para lá, eu encontrei extremamente chateada. Porque eu pedi que ela fosse buscar o outro irmão que vive com um tio numa outra, no outro bairro periférico daqui do Luanda, que era para ver segunda-feira conseguíamos tratar o registro. E ela, quando voltou, encontrou o Luiz com a pela fazer feridas. E ela estava triste, chateada. Doutora, vê só, Luiz, já estava bem essas feridas. Ela estava arrasada. Então, não vou aproveitar isso. O meu projeto, e para que muita gente saiba, eu não quero dar esmola a essas crianças. Eu não quero ajudar, eu quero mudar a vida dessas crianças, dar uma oportunidade, dar uma perspectiva de vida. E eu sei que